aqui começando, nós estamos começando um trabalho de visagismo nessa cliente aqui, o cabelo que estava, vou falar um pouquinho do cabelo, como ele estava antes, o processo que a gente fez e o que a gente ainda irá fazer. Esse cabelo era um cabelo louro, bem claro, mechado, com uma raiz levemente esfumada, num tom de marrom. A gente baixou o tom, a gente fechou um pouco a cor para trazer para um castanho dourado, assim, um pouco mais fechado, sem ficar muito escuro, né? Para combinar, para equilibrar o tom de pele. Essa cliente, ela estava muito tempo com o mesmo visual, ela queria mudar. Nós demoramos um pouquinho para descobrir exatamente o que a gente queria, o que que ela queria, né? Então a gente deu esse passo de escurecer um pouquinho o cabelo. A ideia ainda, talvez no futuro, seja escurecer um pouco mais, mas mantendo uma certa iluminação. E para ela se adaptar com essa mudança também, que ele estava com o cabelo com uma base reta, eu coloquei uma faixa, vocês podem ver que a ponta do cabelo está mais escura. A ideia é essa mesmo, é fazer um ombre hair no sentido contrário, que normalmente o ombre hair sai daquela raiz escura e vem clareando. E nós fizemos ao contrário, raiz escura, né, descendo quase até a base e a ponta bem mais, um castanho bem mais fechado, com um pouquinho de dourado. Só para fazer um contraste e para ela se adaptar com essa mudança na cor, trazendo um cabelo um pouquinho mais longo também. Então nós colocamos essa faixa provisória, uma faixinha de mega inteira, que no próximo programa provavelmente a gente já vai mostrar algo novo e bem diferente. Né? Então agora eu vou apresentá-la para vocês, para ouvir o feedback dela, como é que ela está se sentindo, o que ela achou. Eu achei que ficou um efeito, eu como visagista, achei que em termos de harmonia ficou perfeito para ela, e também pela necessidade de dar uma mudada, porque o visagismo não é uma coisa muito taxativa, né? De agora eu escolhi esse visual, eu vou usar esse visual por um longo tempo. Não, o visagismo é aquele momento, ó, hoje eu estou assim, amanhã eu posso estar assado. Né? Essa é a proposta, porque a gente trabalha muito em cima daquilo que o cliente se sente bem, daquilo que o cliente quer, e não um trabalho muito datado e muito menos imposto, né? Ó, é assim, é assado ou não. Ele tem que estar em harmonia, principalmente com o nosso interno. Então eu vou mostrar para vocês, vou girar a cadeira e mostrar para vocês a cliente e vamos ouvir o feedback dela. Sou eu! Surpresa! Pois é, gente. Eu nem sei como é que eu agradeço pra esse meu amigo aqui que é tão talentoso e que me acompanha assim. Ela, né, se entrega nas minhas mãos. Há 23 assim, anos, não é, Gilson? Não é pouco tempo. E a gente já fez muitos cabelos diferentes. Vários, né, cara? Hoje eu vou poder encher a boca e repetir o que a nossa transformada da semana passada disse. Eu encontrei meu eu essa semana. Como é bom isso, como faz isso, bem é muito isso, bom, né? Mas claro, isso não quer dizer que eu vou ficar pro resto da vida assim. Eu acho que são momentos visual da vida é momento da gente. Visual nesse é momento. Momento, eu tô me achando assim. Assim, exatamente. Eu amei de paixão, eu tô adorando. Eu tô adorando até pro novo tipo de maquiagem que eu tô gostando de fazer. Exatamente. Que é o olho mais marcado, eu não gosto muito de batom. Então, eu acho que tá realçando. Tá realçando, não sim, é? Deu mais harmonia, né, cara? E também o momento, né, como tu falou. É o momento, nesse porque momento antes, eu tô assim. Tava com o cabelo mais reto, né, e hoje a gente optou por um cabelo mais repicado. Colocamos uma faixa para fazer um teste se sim, tu vai continuar com a faixa ou não. Que a gente vai mexer mais na cor ainda, que a gente vai mexer com certeza. Então, e a Carmen tava mais ou menos o quê? Um ano, eu acho, mais ou menos. Eu tava, não, loira, eu acho que até mais tempo, assim, que eu tava mais loira do que castanho. Tu vinha dentro do loiro já faz um bom tempo. Essa aqui é uma cor muito próxima à minha cor natural de cabelo. Exatamente. Não é? De quando acho que a gente se conheceu, não é, Gilson? Tu era mais morena. E desde que a gente se conheceu, eu já fui mais morena, eu fui ruiva, eu fui loira. Vermelha, já foi todas as cores. E ele sempre captou o momento certo para botar a cor certa e o corte certo. É, isso é importante. Então, né? Como é que a gente agradece com um amigo tão talentoso? Esse é meu trabalho, Meu trabalho é fazer isso, é interpretar, deixar a gente muito mais feliz, ouvir, né? E respeitar o desejo do cliente acima de tudo. Porque, cara, eu continuo sempre estudando muito sobre o visagismo. Claro. E o visagismo tradicional, ele é mais imposto, né, de acordo com o estilo físico e com as características, com o formato de rosto. Ah, o teu rosto é assim, tu deve usar assado. E o visagismo que eu fiz, a academia que eu estudei na França,
sai do visagismo tradicional e respeita muito mais o desejo do cliente. E o momento. Então, e o momento, tá passando, exatamente. Né? Então, assim, ó, hoje tu estás com esse visual, mas amanhã tu pode estar com outro visual. Mas vocês viram, gente, como não tem regra, porque as pessoas, quando vai chegando a primavera, verão, elas vão começando a se clarear. Não. Exatamente. É? E eu tô indo pelo caminho contrário. Então eu acho que a gente tem que se respeitar muito e ver o momento que a gente está passando. Eu estou passando um momento assim, castanha. Sei lá se eu quero resgatar alguma coisa da minha época, de quando eu era mais nova. Não, né? Não, sei lá. É uma coisa interna mesmo e uma necessidade que a gente sente mesmo. E para mim, assim, existe só uma regra. É ser feliz. As pessoas têm que ser felizes com o seu visual, com o que tu veste, né, os lugares que tu visita, que tu viaja, o restaurante que tu gosta de ir, né, e o teu visual, a cor do esmalte, a cor do cabelo, o corte do cabelo. A gente tem que ser feliz. Isso é realização. Né? Isso aí, gente. Então, ó, inspirem-se e procurem o que dá certo pro seu momento. Gilson, muito obrigada. Imagina, por me fazer feliz aqui. Eu que agradeço a confiança de tantos anos. Quer fazer uma transformação também? Vem aqui pro Gilson Colares Visagens e Beleza, que fica na Carlos Traem Filho, número 565. 565.